E aí, meus crias? Tudo certo? Eu sou o Crias das 11 e hoje estamos aqui novamente com mais um videozão insanamente insano de Free Fire com vocês, rapaziada. E, mano, o que nós vamos estar fazendo aqui? Gastando mais um bocado de diamantes, rapaziada. Como vocês podem ver, aqui nós estamos com 571 diamantes. Então, bora pro vídeo. Rapaziada, começando aqui, bora já entrando no bússola do Free Fire. Porque aqui é onde que vai acontecer a gastação. Por quê? Como vocês podem ver aqui no evento, iniciando tem o bandeirão, que é o que nós mais precisa e o que nós mais estamos apreciando. Bora aqui começar aqui com um giro de 3 gemas, né, no caso. Ganhamos aqui uma caixa teclado neon. E, gente, se vocês não viram o vídeo passado, foi mais um vídeo gastando diamantes. E lá nós ganhamos muitas coisas, incluindo eventos e roupas. Muitas coisas mesmo. Então, se você não assistiu, corre assistir, assiste esse e assiste o outro, velho. Que tá muito bom. Então, bora aqui. Uma tentativa de 10, rapaziada. Eita. Não me lembrar. Bora aqui. Vamos ver o que nós vamos estar acabando ganhando. Eu quero muito bandeirão, rapaziada. Vem, Garena. Traga o bandeirão, Garena. Dum, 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 dum. Vai. Deu nada. Não veio nada. Mas calma, calma, calma. Não giramos os 10. Giro de 10. Puxa vida, Garena. Ah, Garena, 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 Garena. Giro de 10. Puxa vida. Ai, não gasto mais aqui, não. Bora que tá pegando aqui, né, os prêmios secundários aqui, galera. Que eu não gasto mais aqui. Brincadeira, não vou mais. Não, chega. Foi muito diamante gasto, então bora aqui pro Menu Royal. Que aqui sim é onde que nós vamos gastar. Aqui, mano, bora aqui tentar um giro de 9, que tá baratinho aqui. Eu sei que nós não vamos ganhar nada de interessante aqui, ó. Ah, uma caixa de loot. É, loot é que não tá valendo a pena, né, rapaziada? Pois é. O que mais nós pode estar fazendo aqui? Não tem rapaziada, mais nada. Rapaziada, voltamos aqui. Já sei aonde que nós vamos gastar o resto do diamante. Tem 79 diamantes, uma tentativa... Dá 3 tentativas de 20 aqui. Então bora lá. Primeira tentativa aqui, ganhamos o pacote. Vamos tirar aqui a cena? Vai, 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 vai. Dan, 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 dan. Garena, traca top criminal pra nós. Ah, último giro, gente. Vamos rezando aí em casa, vai. Vamos, vamos, vamos rezando, rapaziada, que nós vamos. Você gastou, cara. Não venho, cara. Poxa, galera. É assim comigo mesmo. A Garena vê que nós estamos gemados, rapaziada, e não dá nada pra nós. Mas bora lá. Vamos estar vindo aqui em outros e terminando de abrir aqui os pacotes. Ganhamos um pacote que conjunto soldado espacial. Vamos estar aqui abrindo já ele, que ele é muito bonito. Já tá aberto aqui, já bora vir aqui pras caixas, porque aqui é onde que o filho chora e a mãe não vê. Ó, 3 caixinhas aqui, vamos abrir só uma, que daí eu já zero a caixa. Peguei a calça. Não sabia disso, galera. Acabei abrindo aqui à toa, mas bora aqui. Vai, bora lá. Vamos abrir aqui tudo de uma vez? Tudo de uma vez, vai, tudo de uma vez. Bora lá, rapaziada. Tum, tum, tum. Opa, parabéns. Eita, uma calça paia demais. Opa, de novo. O que, que tem aqui nessa casa que eu nem vi? Ó, é feio, né? Da porcaria, não. Mas bora lá. Acabei dando tapinha e foi mal. Desculpa, galera. 6 caixinhas aqui do Samalandra. Parabéns ao Pet. Não, emote exibir. Caramba, o que é o exibir, galera? Ninguém quer isso, não. Precisa trazer pra nós, não, que nós não quer. Ó, eu quero o Pet, o Pet, o Pet. Se vir é o Pet. Se vir é o Pet. Ganhamos o Draco. Oh, poxa, galera. Poxa. Achei que ia ser alguma coisinha legal aqui, não saiu nada. Vamos abrir aqui de 4 em 4, então, mas vai que ganha, né? Eita, não ganhamos nada. Camiseta cortesia mutante, Garena. Que isso, Garena? Ninguém tem isso, não, Garena. Essas coisinhas porcaria que você nos inventa. Parabéns, que é isso? É uma calça. É, perdendo até a esperança. Galera, voltamos aqui, galera. Olha o que eu achei aqui. Tem um carrinho insano aqui, rapaziada. Nossa. Que é isso? Mas tem esse pet aqui também, que eu nem sei como que é, mas nem vou perder tempo baixando. Vou pegar esse carro aqui, rapaziada, que eu já me decidi. Carro pegado e vamos já equipar. Troca do pacote. O que, que tem aqui? Ah, pet. É, não... Quem é que quer skin de pet, rapaziada? Nem skin, né? Nem skin. É exibir, né, cara? Pô, é um monte de pet, Garena. Que é isso? Não queremos nada, Garena. Apenas queremos emotes.
Rapaziada, esse foi o vídeo aí. Vamos estar recapitulando aqui o que nós pegamos. Ó, na cabeça aqui, ó, nós acabamos pegando o quê? Um chapéuzinho feminino em boca. Esse capacete aqui do soldado espacial, que eu achei da hora ele. Não vou usar, mas é legal. Ó, aqui da camiseta, pegamos o conjunto do pacote e a camiseta da feminina lá. Essa roupa feminina que pegamos? Não teve nada de legal? Ai, skin de carro, rapaziada. Tá bom. É só rapaziada no vídeo. Rapaziada atrás de rapaziada. Pois é, gente. Ó. Essa aqui é a nossa skin. Lançamos a braba aqui. Rapaziada, se inscreve no canal aí. Valeu, é nóis. Chegou a hora. Solta o som. Tchau, pessoal.